E não é que pela quinta vez a notícia que ninguém queria que chegasse chegou? Sim, o campeão dos leves Khabib Nurmagomedov está fora do UFC 249, do dia 18 de abril. E foi hoje de manhã no seu Instagram que o russo explicou porque mais uma vez a luta com Tony Ferguson não vai rolar. A história é a seguinte, Khabib vinha treinando na AKA, na Califórnia, até ouvir do UFC que o evento não seria nos Estados Unidos. Ontem mesmo, o presidente Donald Trump estendeu as diretrizes de isolamento social até o dia 30 de abril, ou seja, bem depois do evento. Ele disse que o pico do coronavírus nos Estados Unidos será nas próximas duas semanas e um dos infectologistas que faz parte do seu gabinete de crise chegou a falar em 100 mil mortos naquele país. Khabib então ouviu da empresa que havia 99% de chance do duelo ser transferido para Abu Dhabi, nos Emirados Árabes Unidos. Seu pai inclusive disse isso à imprensa russa. Ele viajou para lá e no momento que pousou, ouviu a notícia de que todas as fronteiras seriam fechadas, apenas residentes poderiam sair ou entrar. Decidiram meter o pé antes que fosse tarde demais e Khabib agora está no Daguestão, Rússia, exatamente no momento em que Vladimir Putin, o presidente, decidiu também fechar todas as fronteiras. Ou seja, ninguém entra e ninguém sai. O UFC não consegue montar o seu circo na Rússia e também não consegue transportar Khabib para fora. Ao escutar a notícia, Ferguson, que não é exatamente conhecido por reflexões brilhantes, reagiu da seguinte forma, abre aspas. O dia está chegando e você está se escondendo na Rússia. Proibições de voos não vão me impedir de te dar uma surra. Não use isso como desculpa para fugir. Khabib, inclusive, já foi informado que Ultimate procura um substituto para enfrentar Tony Ferguson. Ou seja, vão seguir em frente sem ele. A situação é tensa porque já no dia 23 de abril começa o Ramadã, mês sagrado para os muçulmanos, em que Khabib ficará boa parte do dia em jejum. Ele já disse publicamente, inclusive, que seu corpo leva uns 45 dias para se recuperar desse processo. Ou seja, a empresa só teria o seu campeão peso leve lá para julho ou agosto. No momento, apenas um milagre, leia-se, canetada de Vladimir Putin, mudaria a situação. É possível, mas é improvável o presidente arriscar sua popularidade para abrir uma exceção para um lutador de MMA num momento como esse. Ariel Helwani, repórter da ESPN, já até descobriu que o Ultimate entrou em contato com Justin Gaethje para oferecer a vaga. Mas também lembro que no passado Gaethje já recebeu proposta para lutar com o Ferguson com 4 semanas de antecedência e recusou. Além de ser um cara pesado e ter dificuldade para bater os 70 quilos, ele já disse em entrevista à canadense TSN que não dá para enfrentar o bicho papão destreinado. Bom, dessa vez ele teria apenas 2 semanas. A não ser que seu empresário Ali Abdelaziz, o mesmo de Khabib, tenha o alertado antes e ele já venha treinando. E tem que ver também se o Ferguson tem qualquer interesse em enfrentar adversário que não seja o Khabib, mesmo valendo o cinturão interino. Porque qual é a motivação para conquistar um título sem tanto prestígio assim que você já teve e foi tomado de você por essa mesma empresa? Outro que se voluntariou no Twitter para salvar o evento foi Jorge Masvidal. Não ficou claro se a luta seria com o Tony Ferguson até 77 quilos, porque o Masvidal já avisou que 70 quilos não dá para ele, ou se Kamaru Usman também entraria na dança. Dustin Poirier é outro que toparia a chamada se a recebesse. Ele inclusive disse que já ligou para os matchmakers do UFC dizendo que tá no jogo. A dupla Tyron Woodley e Kobe Covington também fez o de sempre. Se xingaram muito no Twitter e se botaram à disposição. É claro que ninguém vai reclamar de Ferguson versus Gaethje, Ferguson versus Masvidal ou até Masvidal versus Usman. Mas Khabib versus Ferguson é um casamento único na história desse esporte. A impressão que dá nesse momento é que a janela de oportunidade para ele está se fechando definitivamente. Sim, com 5 cancelamentos, a maldição parece mais real do que nunca. Até a pandemia global apareceu para atrapalhar. Mas brincadeiras à parte, se a decisão fosse minha, eu adiaria para o segundo semestre. Assim, eles teriam mais uma chance de se enfrentarem estando 100%. Acho que a essa altura do campeonato, qualquer substituto representa um passo atrás. Não é a mesma coisa. Vai ser frustrante. Um pouco mais ou um pouco menos. Quanto ao UFC 249, Dana White parece estar sozinho lutando uma guerra em que ele não pode vencer. Sequer posso imaginar todos os desafios logísticos que ele precisa superar diariamente envolvendo tanta gente para realizar um evento em meio a uma das maiores crises de saúde da história. Não deve haver sequer um caso de lutador fácil de ser solucionado e ele quer montar card com 24. Ontem, Chael Sonnen mandou um evento de submission dentro de um silo que armazena cereais. Ele mesmo comentou e ele mesmo narrou. Dana White, obviamente, não tem
tem como mandar um evento global nesses moldes, mas ele, que é cabeça dura e vaidoso como poucos, pelo visto, vai seguir remando até onde der. Mas a verdade é uma só: a cada hora que passa, o cancelamento definitivo do UFC 249 parece mais e mais provável. E como sempre, pessoal, esses são apenas os meus 2 centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acham dessas bombas que estouraram hoje? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. Ontem eu fiz um vídeo falando sobre o futuro de John Jones, que está numa situação muito triste. Vocês conferem clicando aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.